O que aconteceu contigo no segundo tempo? Acho que a equipe acabou relaxando um pouco depois do segundo gol. E a gente sofreu aí dois gols, né? Que foi o empate do Velho Jardim. O jogo ficou difícil porque você tá ganhando de 2-0 e você toma dois gols assim, relâmpago, dois gols rápidos. Em casa, né, é um bode de geografia, não só para torcida, mas para nós jogadores também. A equipe acabou ficando um pouco desencontrada dentro de campo. Mas eu acho que depois de algumas reclamações, algumas broncas, a gente foi sentando, né, foi colocando os ânimos no lugar de novo e Mazola. Parabéns, mexeu muito bem na equipe, entrou o Milton pro Júnior, o meio de campo, deu uma força para nós ali. E o William também, que é um jogador que tanto ajuda na marcação como é rápido também, né? A gente tá precisando de jogador velocista ali na frente para puxar os contra-ataques. A equipe, graças a Deus, conseguiu virar o jogo, em cima de muita dificuldade, mas valeu a vitória e o grupo tá de parabéns. Você não está só se contentando em ser artilheiro da equipe, né, no campeonato, está fazendo gols hoje contra o Belo Jardim, além de criar jogadas, de dar chapéu, de dar lençol, ainda ajudou a redimir o Williams, né, no finalzinho. O Williams, que todo mundo sabe, o torcedor vem pegando no pé, você ainda ajudou o rapaz ali no finalzinho. Ajudei com um cruzamento, né, mas ele, o gol é todo mérito dele, porque ele estava bem colocado e ele vem buscando aí recuperar a sua melhor forma, tem trabalhado firme aí no dia a dia conosco e quando eu entro em campo, mesmo com o torcedor pegando no seu pé, ele tem corrido bastante. Infelizmente o jogador passa uma fase ruim, né? O torcedor estava cobrando gol e ele não estava fazendo, não estava tendo essa felicidade. Então ele estava sendo cobrado, nós entendemos, o torcedor, porque o jogador de ataque, quando passa um gol, recebe o tempo sem fazer gol, a cobrança. É normal que venha, mas agora, como eu falei, né, ele vem trabalhando firme e hoje ele teve a felicidade de fazer o gol da vitória e espero que o torcedor daqui para frente possa, em cada partida que ele entrar, o torcedor possa apoiar, aplaudir o William, porque ele é um grande jogador, jogou já em grandes clubes, então o jogador não desaprende, né? Uma fase mal que passa e tenho certeza que depois desse gol aí ele possa ter espantado aí essa maré brava aí de gol e que ele possa ter uma sequência aí boa para nos ajudar no decorrer do campeonato. Marcelo, a cada jogo que passa, o esporte passa a ser mais dependente de você. E o Zé vai já entender. Domingo passado você mesmo disse, não conseguiu jogar tão bem como nos outros jogos e o time terminou empatando. Hoje você foi responsável direto por dois gols, além de ter feito aquele golaço. Essa tua dependência, um esporte tão dependente de você, passa a ter uma responsabilidade maior? Você acha que a responsabilidade cai muito forte sobre os seus ombros? Sempre caiu desde quando eu cheguei aqui, né? Então eu já estou acostumado, já estou tranquilo quanto a isso aí. Mas eu acho que o grupo do esporte é muito bom, é muito forte. Embora em alguns jogos a gente tenha oscilado muito, nem no meio da partida a gente está bem, de repente dá uma caída, mas tenho certeza que no decorrer do ano aí, Copa do Brasil, Brasileirão, a equipe vai estar cada vez mais entrosada e tenho certeza que a gente está no caminho certo e vamos em busca aí da primeira colocação e, se Deus quiser, conquistar esse equipe pernambucano nesse primeiro semestre. Você falou aí que está em busca dessa primeira colocação, além da vitória, o Sport chega na vice-liderança e beneficiado, né, pelos resultados da derrota do Salgueiro e também o empate do Náutico. Isso dá uma responsabilidade maior para vocês para se aproximar e conseguir chegar a essa liderança do campeonato. Sem dúvida. Primeiro a gente procura fazer o nosso papel, a nossa parte, vencer os jogos. E é natural que a gente fica secando um pouquinho nossos adversários que está na frente, né, para que eles possam tropeçar e a gente consiga ultrapassar. E hoje a gente teve a vitória e o resultado do Náutico, o resultado do Salgueiro também nos ajudou. A gente
essa vitória de hoje aí na segunda colocação, aí se aproxima do primeiro colocado, que é o Salgueiro. Mas acho que já é passado, está todo mundo feliz com os 3 pontos, vamos pensar agora no próximo jogo contra o Petrolina, um jogo difícil. E a gente precisa da vitória para a gente continuar indo sair da primeira colocação. Voltando a falar do William, voltando a falar do William, quando o jogador passa por um momento complicado como esse, você é mais experiente do que ele, e o Santos do grupo, o que, é que vocês conversam, de que maneira vocês podem ajudar ele dentro de campo e fora de campo quando o jogador passa por uma situação como essa? A gente procura incentivar, não adianta você falar muito e deixar o jogador bem tranquilo, mas a gente, quando ele entra em campo, a gente confia nele, a gente procura sempre incentivar com uma palavra, vamos ir, vamos lá, a gente estamos juntos, estamos com você. E, poxa, você joga muito, vai tranquilo, é isso que nós jogadores procuramos fazer, né? E lógico, torcendo sempre para que ele possa sempre, quando pegar na bola, acertar os primeiros passos para que ele possa ir pegando confiança. E hoje o Igor está de parabéns, ele entrou muito bem. Não hoje, né? Desde o jogo contra o Central ele já tem entrado bem na partida e hoje ele foi decisivo. 2-2, ele fez o gol da vitória. E tenho certeza que hoje ele vai dormir com a cabeça tranquila. E tem que agradecer a Deus aí, porque Deus aí deu a oportunidade para ele no jogo de hoje. Um jogo difícil. Ele entrou, foi vaiado por alguns torcedores e ele deu a vitória para nós. Então, dá os parabéns para o Rio, dá os parabéns também para o Mazola, que fez aniversário, nessa vitória que ele justa.